Olá, meu povo, galerinha do Oito Balpô, sejam todos muito bem-vindos. Tudo bem com vocês, galera? Espero que sim. Já chega aí se inscrevendo, deixa o teu like, comenta. Teu comentário é muito importante. Interage aí comigo nos comentários, compartilha esse vídeo com teus amigos, se puder. Isso ajuda muito o canal, isso me ajuda demais, gente, fortalecendo. E eu agradeço de coração. Ativa o sininho também para não perder nenhum conteúdo de Oito Balpô, tá bom? E se você quiser adquirir aí umas fichas, notas, tacos, anéis, é adquirir um dos meus serviços no Oito Balpô, clica no link que tá na descrição do vídeo, fala diretamente comigo, tá rolando muita promoção esse mês, gente. Então aproveita, porque as promoções são por tempo limitado. É 100% seguro, atendimento imediato e entrega imediata também, tá bom? Então chama aí agora e vem conferir os catálogos de promoções. E me segue também nas redes sociais, arroba joycefichas8, é o meu Instagram. Fique por dentro de toda novidade que acontece no jogo. Eu sempre estou atualizando vocês por lá. E hoje é um dia muito especial para mim. Eu estou completando mais um ano de vida. Minha gente, 25 anos, eu estou ficando velha, viu? Uma longa jornada pela frente. Passei por muita coisa, mas eu estou aqui de cabeça erguida. Deus sempre me mantendo firme e forte, de pé. É só gratidão por tudo, por estar com saúde, que é o que importa, né, gente? E eu resolvi comemorar com vocês uma parte do meu aniversário, com as pessoas que admiram meu trabalho, que acompanham o meu trabalho, que gostam do meu conteúdo, que têm um imenso carinho por mim. Eu não poderia deixar de comemorar de outra forma. Então é isso, meu povo. Eu já estou aqui no jogo. Então, sabadou, sabadou da melhor forma, com estilo, com oito balpô. Minha gente, olha, isso aqui é meu fone de ouvido, tá? Eu coloquei aqui porque ele tava me incomodando. Geralmente eu uso ele aqui, como vocês viram nos outros vídeos. Só que ele tá me incomodando, aí então eu resolvi apoiar ele aqui. Ó, ficou só um pouquinho aqui pra fora. Mas esse aqui é besteira, desconsiderem, tá, gente? É meu fone, só pra vocês ficarem cientes. E minha cadeira tá fazendo um barulho estranho, gente. Desconsiderem também. Porque sempre acontece alguma coisa nos meus vídeos, né? Mas é assim mesmo, eu sou doida desse jeito mesmo. Liguem não. Eu já estou aqui no jogo, minha gente. E tem muita novidade para atualizar aqui que eu tinha desinstalado. Instalei de novo. Que meu celular tava bugando muito, dizendo que tava com a memória cheia. Sem estar com a memória cheia, eu acabei desinstalando um bocado de coisa sem necessidade. E é sobre que não tinha quase nada na galeria do meu celular. É, tem muita novidade aí no jogo, né? A Miniclip sempre atualizando a gente com as novidades. É, eu comprei o Poupasse, meu povo. Comprei o Poupasse por conta dos emojis, que eu tô com pouco emoji nessa conta. Então eu resolvi tirar a mão do bolso, né? Que eu tô muito amarrada. E comprar o Poupasse, mas foi mais por conta dos emojis. Eu vou até coletar aqui. E também por conta do avatar feminino que tem. Eu tava olhando aqui, tem muito avatar masculino, tem só um feminino. Depois eu coleto aqui, minha gente. Porque se eu for coletar tudo agora, o vídeo vai ficar muito longo, né? Então eu vou coletar só o mais importante aqui, que é mais os emojis que eu quero. Já coletei o avatar e depois eu coleto as outras coisas. E também, minha gente, eu não sei se vocês já viram, né? Tem um avatar aí, novo, por notas, que ele aparenta ser da coleção do Poupés. Ele parece muito Papai Noel, achei bem maneiro. A Miniclip poderia lançar um avatar feminino parecido também, né? Ela com cabelo branco, assim, nesse estilo, que eu achei bem legal. Esse olho azul também, com uma coroa. É, ele aparenta muito ser igual o Papai Noel, achei muito lindo. Então, já aproveita aí, gente. Já compra aí na continha de vocês para sua coleção. E a nossa coleção de anéis vai aumentar, né? A Miniclip aí lançou um novo evento. Não colocou evento repetido, igual ela sempre tá colocando. Tá botando muita novidade no jogo, sempre inovando. Isso é bem bacana. Foi o que a gente pediu, né? Vamos aumentar a nossa coleção de anéis. Quem ama é a gente. É, evento de fim de semana é tudo. Final de semana a gente não fica sem jogar oito balpô. É, eu já joguei 9 partidas, falta só uma para me garantir esse anel, gente. Então, vamos embora, né? Ontem eu passei uma raivinha aqui nessa conta, eu não vou mentir não, gente. Passei uma raivinha, tava tomando muita taca, raramente eu tava vindo com saída. Foi só raiva. Vou clicar aqui numa partida. Peguei Larus Love na última partida. Já vim com a saída, minha gente. Deixa eu botar um taco aqui com menos tempo, que eu quero dar uma diquinha bem rápida aqui pra vocês. Pra você que gosta aí de jogar rápido, pra você que quer garantir sua liga aí,
que tá na disputa lá com o adversário. Eu vou jogar com esse taco aqui, escorpião. A primeira dica é: jogue com o taco com menos tempo possível. Por que, Jorge? Jogar com o taco com menos tempo possível. Porque você jogando com o taco com menos tempo possível, você pensa rápido. Você tem um planejamento de jogo rápido e não fica demorando ali pra escolher bola. Você já pega a partir do momento que você abre o jogo. Tem que jogar rápido, porque o taco não tem tempo suficiente para você ficar pensando aí, certo? E a segunda dica é para vocês usar o toque de mira. O toque de mira é muito importante, que é essa opção aqui, ó. Para você que não tem... Eita, cliquei aqui sem querer. Toque de mira. Ó, toque para mirar. Se você usar ela desativada, você vai demorar para mirar, porque você vai ficar arrastando a mira assim. Isso é bem chato mesmo. Ó, deixa eu jogar rápido aqui, que meu taco não tem tempo suficiente. Isso é bem chato. Aí assim a gente demora muito para escolher as bolas. E você com toque de mira, você automaticamente, ó, clica e já vai direto para a bola que você quer derrubar. Você pensa rápido, jogando com taco com menos tempo, e com toque de mira você joga mais rápido ainda. Isso vai ajudar demais na sua jogabilidade, pra você que tá aí disputando a liga. Gente, que partida gostosa! Agora eu vou prestar atenção aqui pra mim ganhar. Isso foi uma diquinha bem básica pra vocês. Se não tem um toque de mira ativo, já ativa, tá bom? Isso vai ajudar muito na sua jogabilidade. Não, vou tirar logo essa daqui. Você vai escolher aquela outra. Quando eu tô conversando assim muito, eu acabo me atrapalhando, sabe? Mas tá de boa, gente. Tá de boa. O jogo aqui tá ganho. Deixa eu aumentar aqui esse brilho. Não muito também, porque meu olho vai começar a arder se aumentar muito. Ó, já saiu da partida. Nossa, peguei o anel sem jogar direito, né? Ele não deixou nem eu fechar. Ia mandar até uma tabelinha na outra, que tava mega fácil. Então fiquem com esse mini vídeo aí, deixa teu like, comenta pra fortalecer. O ideal era mais pra pegar o anel mesmo, minha gente, que eu vou ter que sair, eu vou viajar, eu já tô até atrasada, resolvi gravar esse conteúdo antes pra vocês. Deixa o like, comenta pra fortalecer, tá bom? E compartilha esse vídeo com teus amigos, eu agradeço de coração. Até o próximo vídeo, beijo!